Isso aí, pessoal, estamos aqui no Corsa MPFI 2002. É o seguinte, a trava dele aqui da porta, essa trava aqui, vou mostrar desse lado aqui que é melhor. Essa trava aqui tava fazendo um barulho gigantesco, só que do lado do passageiro. Aí a hora que apertava fazia prrr, aquele barulho chato. Não sei se vocês já passaram por isso com o Corsa, né? Aí eu tô irritado com esse barulho já, porque toda hora que vai entrar no carro, né? Aí aciona a trava, ele faz prrr. Tipo, eu vou dar um exemplo pra vocês. Aqui, ó. Apertar aqui o alarme, ó, né? A trava e a destrava do carro. Ó. No momento não tá fazendo barulho. Voltando aqui, galera, é o seguinte. O que aconteceu? Aí, dentro do motorzinho elétrico ali, tem esse motorzinho aqui. Esse aqui é um velho que eu tinha, que não tinha mais utilidade, da Positron. Tava guardado muito tempo aqui, jogado na verdade. Aí eu que arrebentei tudo ele assim, que eu tirei o motorzinho dele, né? Tirei esse motorzinho dele aqui. Tirei todas as engrenagens e tirando todas essas engrenagens que tava aqui dentro, tal, bonitinho. Eu desmontei. Dentro tem esse aqui, que é o sensorzinho, né? Ele quando ele quando ele passa pra lá e pra cá, quando ele sobe e desce, ele aciona o motorzinho e beleza. Enfim, para resumir, o que tava quebrado nessa trava meu aqui? Eu utilizei de novo, já tirei, já desmontei e coloquei a mesma trava. O que eu descobri? Que o dentinho da trava tinha estourado. Por isso que faz prrr, que começa a passar batido assim, prrr, entendeu? Por isso que ele faz o barulho. Eu vou tentar focar aqui para vocês verem o dente quebrado. Não tá aparecendo, vamos ver. Aí, perfeito. Agora sim, ó lá. Olha lá, viu? Tá faltando esse dente aqui, desse lado aqui, ó. Viu? É isso. Aí eu peguei um outro motorzinho. Aí tem, ele fica assim, né, lá. Aí aqui fica o motorzinho original, que é isso aqui, né? Aí fica pra cima, esse biquinho aqui. Essa catraquinha fica pra cima. Esse aqui encaixa nessa catraquinha que fica pra cima. Essa engrenagem vem aqui com um pininho dentro. Pum. E na hora que gira a parte aqui de baixo, que é esse dente aqui, ó. Nossa, esse vídeo vai ficar horrível, mas tudo bem. A hora que gira aqui, ó. A hora que ele vem assim, ó. Esse aqui é onde fica o ganchinho do ferrinho. Esse ferrinho aqui, ó. Olha lá, esse ferrinho aqui, ó. A maquininha tá aqui dentro. Acabei de apertar com esses dois parafusos aqui, ó. A maquininha tá aqui dentro, tá? Aí ela fica aqui, travada nos parafusos. Aí ele faz. Aí esse ferrinho aqui, que vem aqui, ó, ele encaixa aqui. Ó lá. Aí aqui vai a prisilinha. Essa prisilinha aqui, ó. Essa prisilinha aqui, ó. Tá? Não fica se matando na hora de encaixar, não. Tá bom? Na hora de encaixar, se encaixa esse aqui, que é fixo. E o outro, como é aberto, é só colocar aqui, ó. Colocar de assim, ó. Esse aqui, você coloca de assim. Entendeu? E o outro é só encaixar aqui, ó. Encaixou, apertou os parafusinhos aqui. Já era, vai dar aperto. Coloca o tampão, bonitinho, maravilhoso, né? Geralmente quando tem esse plástico aqui, ó, protetor, ele é original, nunca foi aberto. Eu até gostei de descobrir que tem um alto-falantezinho pequenininho aqui, ó, que vai na porta aqui, nesse trinco aqui. É o Corsinha 2002 MPFI. Então, valeu, pessoal. Joga nos comentários aí como é que vocês querem que eu faça o vídeo, se quer que eu faça um vídeo melhor. Com certeza sempre melhorando. Mas coloca as opiniões de vocês, se acharam do vídeo aí, se ficou uma porcaria, se ficou uma bosta. Tá bom? Vai mandando nos comentários aí que vocês têm de dúvida aí.
Eu sou mecânico formado, porém sou curioso, porque eu fiz mecânica mesmo para aprender. Aí agora eu fuço uma coisa aqui, outra ali e acompanhando os mais vídeos também no YouTube. Valeu, galera. Muito obrigado. Por favor, manda os comentários aí, porque eu sei que eu tenho muito que melhorar ainda. Aí o Corsinha. A imagem ficou ruim porque a minha câmera tá quebrada. Valeu, obrigado.